Cara, a gente CPA. não morreu, mano. Ele conseguiu pegar. Cara, não tem. Imagina se o cara tivesse uma coisa muito mais rara nele, mano. O É. cara ia estar, tipo, muito bravo, mano. Muito Só que você bravo. sabe que tem outro com uma hazmat suit ainda, que ele morreu dentro. É, verdade. A gente pode completar o kit se você estiver. Ah, eu tô indo só com a Hazmat É. Suit, mano. Disposto. Ok. Eu acho muito arriscado, mano. Ou você quer entrar lá, eu vou. Depende das armas que a gente achar no. Verdade, verdade. Pô, é verdade, a gente entra lá, vê se a gente encontra equipamento e já usa equipamento contra os caras, mano. Uou, nasci, tô aqui. Aí, vamos. Meu Deus, olha como estou. Chama atenção essa roupa também. Onde é o lugar? A exploração do Ela. grande Peraí, você não tá castelo. com o resto, gente. Não tá com. Claro que tô, mano. Aqui, ó. Tá, agora apareceu, Ah, eu tive que tirar e ok. botar, então. Então tá bom, vamos. Mano, chega uns caras de arco Vamos do explorar. nada. Mano, a gente fez certinho. Os dois Nossa, deram sim. flecha, mano. O cara deu muita cagada, porque deu dois tiros na minha cabeça e eu tava com a. Com a. Não tava com a. Com o negócio de Riot. Bota o seu chapéu Ah, é bom. verdade, verdade, né? Porque, tipo, mano, foi dois headshots e acabou, mano. Mano do céu. Eu tenho uma bala na minha. Puxa, tem um arco aí? Sobrando? Ou Não, consegue podia ter pego fazer? dele. Porque, Agora. tipo, Eu tenho nove Ah, não, é flechas só aqui. pegar o kit no. Eu posso pegar o kit aqui. É. Bem lembrado, eu também posso pegar. Jogar fora a Barra roupa kit. só daí, né? É o básico? Ou ferramentas? É o básico. Básico, né? Cadê você? Quanto foi? Ah, não tem espaço no inventário para pegar esse kit. Eu subi numa pedra. Ah, subiu. Ah, tô te vendo. Let's go, let's go. Quer que eu entre primeiro no Chernobyl ou você quer Pode ir entrar? Eu primeiro. deixo você ir se você quiser. Não tem problema. Não. Mano, à direita ali, ó. Tá vendo ali? Tem uma bola bem grande, tá vendo? Ali também é um lugar Uma bola? muito bom, cheio de loot, cara. Ah, É o do sim. parkour, sabe? Beleza. E lá é Tem doido. radiação lá? Não sei se tem. Na época eu jogava não tinha radiação no jogo. Tá, eu tô Ok. vendo tiros vindo aqui, mas tudo bem. Achei uma cama, nada de muito interessante, assim. Ok, sem radiação por enquanto. Papai Noel de Chernobyl chegou! Olha o presente vindo! Onde? Aqui, ó, tem um na direita e outro na esquerda. Tem dois na direita aí, ó. Ó! Olha só, mano. Parece que os deuses nos deram. Não abre nenhum presente, a gente junta eles pra fazer um grande. Parece que Ok. os deuses ouviram, perceberam nossas jornadas e nos deram um presente. Tá, ó, vou já dar meus presentes. Clicando no presente, os que tiver mais, tem um negócio tipo dar um level up assim dentro. Melhorar. Isso. Ok. Quantos médios pra fazer um grande? Acho que 10. Tudo 10. Ok. Demora, Temos demora. um. Mas grande vem tipo arma Aqui. boa, tá ligado? Aí eu já abri. Ah, tem mais um ali presente ali. Tá sem radiação ainda? Sim. No final nem tinha radiação, tá ligado? É que a gente pegou o lugar, a É. entrada ruim, assim. Eu achei estranho porque a gente tava muito longe do lugar. Me dá. Aqui, ó, fique com os presentes. Você vai ser o carregamento dos presentes. Cuidarei bem Cara, olha esse deles. lugar, mano. Que lugar é esse? Eu não sei. Acho que isso aqui não é o radiação. Quer dizer, aqui não é o. Não, mas é o mesmo lugar que estava antes. Uau, olha! O grande castelo. Como é que tá a tua Sem radiação? radiação. Nadinha. Ô, louco. Nadinho. Aí você ali. Tira roupa, então nem mostra. Só É, coloca quando então. aparecer radiação. Puta. Nossa, Nossa, Pietro! Ah. Eu tirei, eu dei 20. Eu levei 20 de radiação, cara. Sério? Por que que eu não tô Sério. tomando radiação? Mano, eu não sei, cara. Mas tinha. Mano, eu quase. Mano, 20 de radiação. Eu tomei de um André segundo, cara. Tengri me abençoou Pietro, tem um parkour aqui. pelas minhas proezas, André. Pietro, vem cá. Eita, Estou indo. que é essa pichação aqui? É um sinal, cara. Me empurra. É, deixa eu subir você aqui. Valeu. Ah, mas tinha que ter mais uma pessoa pra empurrar aqui pra cima, entendeu? Peraí. Ah, deve ser possível. Uou, agora tem que Oh. empurrar pra cima. Ah! What the fuck? What? Meu Deus! Não questione as bênçãos de Tengri. Cara, a Só gente tá. continue. Mano, Chernobyl total aqui, cara. Oh. Caramba. Nossa, mano. Tem nada aqui, tem nada aqui. Nem adiação. Stalker. Tem nada. André, Tem você vai nada, me não tem derrubar. nada. Tem nada. Ok, mas eu tava na escada. Desculpa.
Ok. Cara, o que aconteceu? Mano, eu tô vendo helicóptero! Então. Vem cá, ele tá ali, ó. Ah, entra na árvore. Eu acabei de sair. Mano, o helicóptero ele tá tipo rondando. Ele tá indo pra área que a gente tava antes, sabe? Onde que ele tá? Não consigo ver ele. Ele tá olhando. Ele tá no sudeste. Tem uma bússola na esquerda ali. Não tem uma bússola. Ah, na esquerda, ok. Ok. Nossa. Ah, sudeste. Entendi. Tá, cadê você? Vamos se encontrar de novo pra gente não se matar sem querer. Vai pra lá de fora. Tô naquela plataforminha. Plataforminha? Como assim? Eu desci total. É aqui lá de fora. Não é pra descer total. Ah, cara. Não, eu achei... É, tem uma escada. Ele tinha um negocinho que deixava pular por um telhado do lado. Ah, então tô indo. Tô voltando. Como é que eu tô vivo ainda? Cara. Cara. Aceita as bênçãos. Não, ah, eu tô dentro da parada aqui, mano. Ah, okay, pronto. Eu tava em cima dela. Oi. Em cima de você. Ah, oi. Pra onde você quer que eu vá? É, quer que eu vá pra... Suba aí? Deixa eu ver, não tem nada aqui. Então deixa. Ah, não, tem um baú aqui, ó. Ali, eu não sei se vale a pena. Como é que sobe ali? Tem que fazer um parkour, eu acho. Onde? Ali, é ali, tem ó. Tem na escada. Tem? Ah, nice. Pega lá. Cara, não tô entendendo como é que você não tá levando dano, cara. Ah, isso aqui é um grande muro, isso aqui é legal. Mano, eu tirei o negócio e tipo... Oh. Foi absurdo, mano. Uma escada de madeira. Pô, oh, pega essas coisas aí, depois a gente vai jogando que não vale a pena. E uma japona. Uma japonesa bem grande. Oh. Funny joke. Mano. Eu que tô usando o negócio, mas tá protegendo nós dois, tá ligado? É verdade. Em espírito, como você matou os dois caras, você conseguiu o poder anti-radioatividade dele, tá ligado? Tá, aqui pode ser perigoso. Escadas nesse jogo é igual DayZ, mano. Pode dar errado. Mas não é tão hardcore. Você tem água, tem mano. Uma cerca de arame. Meu personagem tá desidratado. Água não, mas eu tenho chocolate. Não precisa. E eu tenho carne de cervo crua. Que isso? Pietro? Eu vi algo grande se mexendo ali na frente. Hã? O quê? Pietro, tem alguma coisa explodindo ali. Pietro, ele tem que... Eu acho que tem um tanque aqui, cara. Hã? Eu não tô zoando. A direção das explosões, tem alguma coisa dando tiro. Nossa, tá lagando a física. Tem uma coisa dando tiro na... Okay. Numa casa, mano. E eu vi uma coisa grande se mexendo lentamente, mano. Eu acho que tem um tanque, cara. What? Eu não faço ideia também, mano. Runos com tanques? Eu não acho que dá pra O que você pegar. Está sugerindo? Ai, eu tô aqui perto, caralho. What the fuck? Pietro, a gente tem que tomar muito cuidado, mano. O tanque, ele é de jogadores ou... Acho que é inteligência artificial. Acho que é inteligência artificial, mano. Ok, eu tenho 10 chapéus de minerador, André. Ótimo! Ok, mas eu consigo um binóculo. É isso que a gente precisa para... Eu tenho um binóculo. Se conseguir subir um lugar alto, talvez consiga identificar. Ali! Mano, é um carro mesmo, mano! Holy shit, que virou gente, cara! What the fuck? Entra! Mano! Você viu? Era um APC, mano! Caralho! Como assim? Eu não sabia que tinha isso no jogo, cara. Eu acho que eu tinha visto o que estavam desenvolvendo, mas eu não tinha visto que o update tinha saído. Aqui, como que a gente pega um tanque? Vamos olhar pela janela. Eu não sei, cara. Sei que a gente veio pra um lugar muito especial, mano. Ok. Como é que eu quebro isso aqui? Não tem como quebrar a janela. What the fuck? O que a gente faz agora? Ok. Mano. Eu não sei, cara. A gente chora. Caralho. Cara, que medo, mano. Mano, se o tanque tá explodindo é porque tem mais gente aqui tentando fazer... que o tanque viu. Então a gente verdade. Tá sozinho. Será que a gente consegue matar ele com flechas? Olha, ele tá sobrevivendo um tanque, Pietro. Não sei se... Ok. O tanque não consegue me ver daqui de fora. Onde você tá? Ok, eu saí pela porta e peguei uma direita. Que porta? Pela portona. Aqui tá quebrada, quer dizer, aqui ó. Ah tá, deixa eu ir junto com você, por favor. Não deixa sozinho. Eu te guiarei. Eu não tô com a hazmat suit, deixa que eu vou na frente. Daí eu falo, está clear. Ok, tá limpo. Tá limpo, corre. Ah, eu tô pegando radiação agora. Ah, não. Nossa, muita. Nossa, eu também tô pegando, mas eu não tô...
quando eu tentei entrar isso aí. Será que ele tá considerando que eu tô com uma hazmat suit? Cara, e tem um foguete aqui! What? Tô voltando porque eu tô morrendo, mesmo com a hazmat, cara. Caralho. Mesmo okay. com a hazmat, eu tô morrendo ali. Ok, eu tô vendo o tanque. Eu tô em cima de um negócio, eu tô vendo ele. Tô vendo também, eu vi também. Caramba. Ele tá vindo pra cá? Caralho. Não, ele tá olhando pra cima do prédio. Ele tá olhando pra cima de um prédio. Tá mirado pra cima, turret. Onde você tá, Pietro? Não, não saia. Eu tô em cima desse negócio de Mano, água mas eu na tô de frente. fora, eu não posso sair. Eu não posso ficar lá Cuidado. dentro, eu vou morrer. André. O quê? Ele tá entrando. Ele tá entrando. Aonde? O tanque entrou. Dentro dessa casa aí? É. Eu não tô lá, não tô lá. Detonação. Eu tô na Ok. primeira que a gente entrou, lembra do parkour? Venha pra cá. Sim. Eu tô tentando descer. Ok, eu sei. Caramba, o tanque conseguiu entrar? Aqui, Como tá aqui, assim? sou eu, sou eu. Tinha uma entrada pra tanque. Tem uma abertura gigante, porque, mano, ali dentro tem um foguete, é tipo um lugar pra fazer construir foguete. E daí é tipo aberto aquela parte ali. Peraí, você pode construir um foguete? Não, mas é tipo Ah, um tá. lugar abandonado de construção de foguetes. E se a gente tentar entrar mais pra esquerda, será que tem bastante radiação? Com certeza, mano. Mano, com a Hazmat Suit eu comecei a levar dano. Imagina. Mano, imagina Quantos com. danos? Ah, começou a aumentar, Ok. tipo, foi pro 10, Ah, assim, tá ok. ligado? Não é como se tivesse Ah, 100, nossa, é mas o meu foi pro 20. não tem como entrar sem, cara. Desse jeito. Ok. Imagina. Ok. Só que eu tô desidratado, meu A gente vai ter personagem que explorar. vai morrer Então, a gente de sede. pode aproveitar aqui. Vamos abrir os presentes pra pegar água. Ah, boa. Tem que pegar os Cadê piquinhos, você? velho. Eu tô Cadê aqui, ó. você? Tô aqui, aqui, aqui. Volta, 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 volta. Aqui, ó. Pulando a escada. Ok. Eu vou abrir os presentes então. Valeu. Um ursinho de pelúcia e uma meia. Vê se tem alguma coisa dentro do ursinho. Não dá pra abrir. Bota no chão. Ok, mas é. Isso aqui dá mais um de hidratação. Ah, é? Aham. Valeu. Ah, dá mais um também, meu. A minha carne de lobo. E a minha carne? É, dá Dá carne também. mais. Ah, Oh, tem que cozinhar. tá ali! Pietro! Corre! Caraca, ele tá ali! Vem, vem agachadinho pra cá! Entra, eu vou dar TP. Não dá, não dá. Aqui, nesses lugares não dá pra dar TP. Não? Caraca, você desviou! Você desviou, mano! Cara, você se agachou e passou um tiro, cara! Meu Deus! Vem agachadinho pra cá que eu acho que ele não te acerta, Eu não mano. consigo, eu não consigo. Ele consegue acertar. Mano, manda o TP, vamos ver Ele se tá, funciona. André, ele tá 3 metros de Dá mim. o TPR, é que se você apertar Se eu me Enter. levantar, eu morro. Não, se eu levantar, eu morro. Nossa, Deus, espera ele sair então, mano. Eu tô caminhando. Pietro, Cortar essa não! muretinha. Hã? Você tá indo em direção a ele, não tá? Eu tô. What the fuck? Ah, Eu tô você sangrando. tinha mandado o teleporte. Sim. Ah, não, agora você tá. Eu não tinha visto. Agora você tá sangrando, não dá mais pra fazer teleporte. Ai, mano. Pietro! Morri! Não! Uau! Não! Ah! Caraca, mano, não acredito, mano. Nossa senhora! Nossa senhora. Eu saí pelo muro da. Eu pulei o muro. Ok, eu vou pra home. Vá. Mano, Nossa! eu vou coletar os barris aqui de fora e voltar, mano. Fui demais, mano. Eu não esperava um tanque, cara. Cara, você desviou do tiro. Foi muito absurdo, cara. No último milésimo, você, tipo, se agachou e o tiro passou pela tua cabeça, mano. Foi Caramba, mano. muito foda aquilo, cara. Muito, mano. Ah, caixa de suprimentos. Oh, isso aqui é bom. Comidas Ele conseguiu me maciças. ver, cara, o tanque conseguiu me ver através das concreto. Dá o quê? Travou tua voz. Ele conseguiu me ver através das frestinhas do negócio de concreto. Nossa, mano. Tem presente, tem 12 iocas na nossa meia. 12! Duas Ah, iocas. tá! Imagina 12, 20 mano! munições. 12 Mano, tem ocas, cara, o que que 12. faz com isso? Nossa. Chora, tá ligado? Então você tem. Você Dá 6 pra joga. cada um. Você consegue 6. Não, mano, você joga ela nos inimigos, é melhor do que usar pra tirar, tá ligado? Caramba, cara. Ué? Sumiu o negócio aqui na minha frente, mano? Mano, do lado da direita dessa grande construção onde a gente tava, é um deserto. Uou, o que que é isso? Peitoral de madeira. Bonito dizer. Não, ainda tô com radiação. Mas achei munição pra pistola, isso é muito bom.
Que eu preciso fazer roupas para esconder meus peitos. Pronto. Saco. Joga isso fora. Nossa. Lâmina de metal, acho que isso é bom ter. A gente tem duas já. O que dá pra fazer com elas? Sei lá. Pra fazer, mano, armas brancas. Demora. É. Cara, tinha um foguete. Mano, tinha um lugar de lançamento de foguete do lado, mano. E com um foguete tipo em pé, assim. Num deserto, mano. Nossa. Cara, aqui deve ser perigosíssimo, mas eu vou me arriscar, mano. Daí eu volto. Mano, que lugar gigante. Só que tô muito desidratado nesse deserto. Mas as comidinhas que eu achei estão ajudando. Ok, uau. Cara, muitas emoções, mano. Você tá aí ainda? Tô. Quer vir pra cá? Radiação aqui, eu acho, mano. Eu só vou ver se eu acho alguma coisa pra comer antes. Tá bom. Quer dizer, pra tomar, pra te levar. Droga, tinha um balde no meu corpo que dava pra encher de água. Nossa, verdade. Ah, dava mesmo. Desculpe. Sempre esqueço. Não, imagina. Nossa, que lugar massa, mano. É tipo um tamanho. É tamanho real, cara. É muito grande aqui, cara. Muito grande. O que é isso? Mano, explosivo de sacola, mano. O quê? Tipo, é tipo uma C4. Um pouquinho mais fajuta. Uau. Mas ela funciona. Quantos? Uma. Okay. What? Tem um tanque. Tem o tanque tá aqui. Ah, não. Se esconde. Acabei... Espera ele passar. Não, não se mexe. Não. Tem uma galinha aqui! Você que mata a galinha. Eu ouvi o tanque explodindo algo atrás, mas eu não sei se ele tá aqui mesmo. Ele matou uma galinha. Não, a galinha passou correndo aqui só. Com muito medo. Essa galinha, a galinha deve estar muito assustada. A galinha tá, mano. Eu nunca vi uma galinha tão assustada na minha vida. E olha que eu já vi muitas galinhas na minha vida. Os hunos adoram galinhas. Proteínas e tudo mais. Nossa, tem tipo uma cadeirinha, um lugar pra ficar observando as coisas daqui. Que lugar bonito, mano. Olha isso. Eu tô dando uma olhada no pier de novo. Ver se eu acho alguma coisa. Eu não sei se o tanque ele fica andando por aí. Fica. Não, mas tipo, se ele sai daquele lugar. E não, ele tipo patrulha. Se ele anda... lugar não, pelo mapa não. É, às vezes ele imagina se ele andasse pelas estradas, mano. Explodisse casa de player. Porque o helicóptero explode, mano. Casa de player, se você tá. Ataca ele e sai. E entra na tua casa. Merda, tinha um player. Não, o que é aquilo? Cara, foda-se o player, tem um tanque aí. Não, player não, era uma planta bugando que parecia um cara andando no control. Mas não, era os pixels mudando só. Cara, eu vou me arriscar a entrar lá no foguete, daí eu volto pra aí. Quero muito saber o que tem lá. O problema é que, tipo... Posso... Peraí, deixa eu dar TPA então, deixa eu sair da água e dar TPA, porque daí eu fico com seus itens. Boa. É, TPR. Boa. Sim. Só tem mais... Quer que eu te dê o negócio e você... Eu volto pode ser. Explora, já que eu explorei já a parte de lá. Aham. Uhum. Cara, é lindo, mano. Você vai achar isso... É muito bonito, cara. É gigante. Quando mandar o TP, me avisa, senão eu não vejo. Deixa eu achar um lugar seguro. TP, Vladimir. Pronto, dei. Nossa, dá pra ouvir o tanque atacando alguém, mano. Mano, o tanque está... Nossa, cara. Louco. A gente pode construir uma fundação aqui e botar uma segunda home, sabia? E daí a gente pode vir pra cá quando a gente quiser. Eu acho uma boa. É. Corta uma arvorezinha. Aham. Uhum. Pá, dá pra pegar uma madeira rapidão aí? Ah, eu vou. Tem pouco tempo. Pegar umas madeirinhas. Umas 500 tá bom já. Por aí. Uhum. Nossa, ficou... Eu tô com... Ah, esse é... Ah, eu... Cara, olha pra cá. Ok, eu tô vendo barulhinho de radiação, André. Ixi, sério? Aqui tem radiação já? Acho que eu perdi minha imunidade. Olha pra frente. Já olho. Mano, agora você não vai se arrepender. Uou! É lindo. Ok, se eu andar pra frente, eu não tô não, levando mas radiação. Pega meu... Não, pega que eu vou sair daqui. Eu vou dar um TP, um home. Ok, deixa eu deixar umas coisas com você.
Eu não tenho espaço nenhum, cara. Ah, ok. Desculpe. Cartucho eu fico... Ok, deixa eu ficar com a Elok então pra me defender. Isso. Deixa eu colocar o traje. Pronto. Cara, eu não consigo ter teleportado aqui por causa da radiação. Eu tô com 22 de radiação aqui, what the fuck? O quê? Por que eu não tava levando radiação aqui dentro, então? Nossa, caralho. Mano. Tá, eu saí um pouco dali, já passou a minha radiação. Eu literalmente ganhei... acumula, eu não sei como é que funciona. Às vezes acumula e sai quando eu tiro a roupa, sei lá. Preciso pegar um kit. Tá baixando bem rápido já, tá no 10 aqui já. Mas não tá mais fazendo barulho. Estou com pouca vida. Básico, ok. Acho que tem comida nele. Tem. Cara, que doido, mano. Que aventuras, mano. Foi muita Nossa, aventura sim. Isso, cara. Foi tipo, a gente passou a Rússia, a gente encontrou, tipo, isso, cara. Por que você tá num deserto? Sem saber. É, a gente tá no deserto. Home e casa. Seu teleporte foi interrompido porque eu tô desidratado. Preciso comer muitas comidas. Tô ouvindo você comendo daqui. Nossa, eu tenho que comer todas as minhas, mano. Aí, 30 segundos. Cara, explosivo de sacola. Ele dá 75 de dano em alguma coisa. Mas não dá pra quebrar nenhum muro com isso, ó. A não ser que já esteja quebrado, entendeu? Uhum. Vamos lá, teleporta. Tá você ali na frente? Sim, agachado. Não. Passando uma... Ah, tá. Ah, você tá agachado sim, desculpa. Meu Deus, que susto! Não tá aparecendo a minha suit? Hazmat? Tá sim. Ah, então tá. Boas aventuras, cara. Obrigado. Eu vou deixar as coisas, daí eu peço TPR de novo e te... Fico ao redor, construindo o lugar pra gente ir. Uhum. Deixar a pistola aqui. Como é que você achou esse lugar? Ah, eu tô vendo o prédiozão. Ele é do lado, mano. Ele é do ladinho. Ah, eu tô vendo o prédiozão. Olha só. Que bonito. Nossa, mano. Muito doido. Ah, a munição eu vou deixar aqui, ó. Ok. Nossa, mano, olha isso. Tudo bem que não é o melhor loot que eu podia ter encontrado, mas o que valeu foi a viagem, mano. A saúde é uma aventura. A saúde é uma aventura, mano. Nossa. Palavras que ecoarão eternamente na minha alma. Deixa isso aqui também. Deixa a cama aqui também. Um binóculo eu vou levar, eu gosto dele. O barril vermelho explode? É... Não, ele é de... Você quebra ele e sai combustível pra você usar em algumas coisas que a gente não tem. Mineradoras, pra ser mais específico. Entendi. Não dá pra beber essa água, né? Isso aqui é água do mar. Isso queria uma água. Ah, tinha um riacho aqui por perto. Você tava levando dano de radiação quando... Quando eu tava no... Gente? Qual é, a Hazmat Switch? Não, não tava. É. Não, ok. Não fazia barulho. Só faz barulho quando você tá muito em cima, entendeu? Balde de água. Se eu achar uma aguinha. Nossa, mano! Meu Deus! O quê? Eu não sabia. Agora no Rush, quando você mata o bicho, ele explode em pedaços, mano. Hã? Não. Nossa, mano! Não, eu matei o... Não, quando você mata, depois que você, tipo, pega todos os recursos dele. Ah, sim, nossa, cara, sim. Cara, ele explode, mano. Eu nunca vi isso no Rush antes, me pegou despercebido. Nossa, mano, minha face fica tão zoada de vez em quando, mano. Que merda. Espero que não fique toda hora. Às vezes é só... Na gravação tá de boa. Eu tenho uma Elok, só, se encontrar alguém aqui... Pay! Você encontra os caras da Hazmat, imagina, mano. Nossa. Eita, Pietro! Lembra aquela casa de madeira que a gente ficou apertando o botão? Aham. Uh-huh. Ela tá completamente aberta agora, quebraram todos os muros, mano. Olha só. Ok, encontrei mais armas. Eu acho que alguém explodiu essa casa, mano. Tá até a cama do cara aqui ainda. Fragmentos de metal? Quantos? 38. Mano, alguém acabou de abrir isso aqui, mano. Não tinha nada, provavelmente, mas... Mano, alguém... Alguém passou por aqui que tinha poder de destruir casas de madeira. Eita. Acho que caiu uma flecha em mim. Eu acho. Uma flecha? Cuidado. Tinha fragmento de metal em cima do baú, mano. Tipo,
fresh, tá ligado? Ninguém... Alguém acabou de passar por ali e jogar aquilo no chão. E por que fragmento de metal é sempre útil, mano? Por que, que o cara jogou fora? Mistérios do Rust. Mas... Mano, a glória dos Hunos está sendo maravilhosa, mano. Aos poucos a gente tá... Tendo nossas... Nossas glórias. Oh, oh. Mano, alguém passou por aqui agora, mano. Em vez de ter, cuidado. Em vez de ter caixa, tem tipo... O item no chão, assim. Tome cuidados. Eu não tenho nada ruim. Porque eu perderei, tipo, meu chapéu. Oxe, outra hazmat suit. Isso é bom. Olha só, agora podemos explorar. Quando você for descarregar suas coisas, a gente volta e depois os dois voltam pra aí. Você tem me dar TP pra eu construir a base aí? Peraí, eu tô em túneis grandes. Ah, eu ia pegar o kit. Eu vou morrer. Não vou. Por quê? O que aconteceu? Porque eu entrei num cano muito íngreme. Nossa. Deslizava pra baixo. Nossa, que medo, mano. Nossa, sim. Bati, você tá vivo, só não indo de novo. Mas foi divertido. Oh, que legal esse... Nossa, que legal que é binóculo, mano. Dá pra ver bem. É interessante. Nossa, é útil. Mano, uma invenção interessante desses. É útil. Eita! Pietro! O quê? A casa do cara já não tem mais teto, mano. É que eu acabei de passar. Como assim? Simplesmente tinha teto antes? Tinha! Eu acho que ela tá quebrando. Ah, provavelmente acabou. É. Isso. Ela tá quebrando e alguém já tinha passado a pegar as coisas. Ninguém quebrou, realmente. Menos mal, menos mal. Ok, agora eu vou até o foguete. Como sempre, desidratado. Nossa, verdade, eu também tô bem desidratado. Quando que você começa a morrer de desidratação? Quando chegar a zero mesmo? Tá no zero. Eu não sei, porque eu não tava conseguindo... Eu tô com 5. Dar home com desidratamento, cara. Uhum. Isso me preocupou. Eu tô ouvindo uns gritos de criaturas. Eita. Tipo macacos, assim. Muito ferozes. Assim, hienas. Mano? Não existe. Não existem macacos. Ah. São histórias criadas pra fazer criança dormir, cara. É verdade, verdade. Macacos não existem. Minha babushka. Minha babushka me contou de macaco. Meu Deus. Todo mundo sabe que a gente... Cara, tipo uma risada à distância, assim. Ah, deve ser um lobo. É um lobo, então. É um lobo, eu acho. Que lobo estranho. Um player fazendo barulho. Difícil. Não acho que ele ia conseguir fazer um barulho tão... É. Tô ouvindo uns barulhinhos de musiquinha, assim, no fundo, mas... Esqueci o nome do instrumento. É, não tem riacho. Não era perto daquele riacho que eu lembrava aqui na sua casa. Deixa eu voltar pra casa e deixar pelo menos esses fragmentos aqui. Pra ficar mais relax. Nossa. E melhor, ninguém nunca vai suspeitar da nossa casa, mano. Não, é muito mas, merda. É, mas eu não sei. Eu não sei se é cedo, na verdade. Cara, eu acho que a gente devia transformar ela de pedra, sabe? Por mais que a gente... Seja um não, e não, tudo não. Mais. Não. Não. Tá bom. Não deixarei. Poxa. Eu não vou deixar você se regredir pra essas... Essas condições de vida de... Meros... Humanos de pasto. E se a gente construir uma base gigante do lado da nossa? Que me viu. Ah, não. Ok, me escondi. Cuidado. Eu tava fora da base, então eu acho que ele não consegue. Ô, oh, volta já, mano. Você tá com as duas hazmat. Acho que já é bom, mano. Uhum. Já tá valendo. Pera aí. Ah, nasceu. Eu quero ver se eu consigo. Eu só quero ver se com minha resistência extra radiação. Negócio. Entendi. Então, o que eu ia falar? A gente pode construir uma casa gigante do lado da nossa. Vazia. Completamente vazia. Nossa, e boa ideia. E daí a galera vai, tipo, querer raidar ela, tá ligado? E faz de madeira ainda. Uhum. Pra ficar mais apetitoso. Mas não tem nada, ó.
Eu tô vendo algo caindo, no, tipo, entrando no chão, assim. Pega todo o loot, sabe? Acho que tem um player aqui. Não, não tem ninguém. O negócio só se foi. Ah, Ou o eu player. vi um fazendo isso também. Eu vi um afundando do nada na minha frente, assim. Eu também achei que tinha um player atrás, mas não tinha, não. Era ilusão. Ok, eu peguei comidas e remédios. Cara, você tem que se hidratar. É, mesmo. Não, não precisa estar no É. zero a hidratação pra você levar dano, viu? Se Ok. tá falando que você tá desidratado, você já tá levando dano. Você tem que fazer isso. Pílulas anti-radiação. Putz, aquela tira 50 de hidratação. Quanto que precisa pra se começar a levar dano? Se tá falando que tá se tá desidratado, você tá levando dano já. E dá pra dar teleporte? Não. Ok. Esse é um problema. Mas eu posso dar teleporte pra você. Esse é uma coisa boa. Então, encontre um lugar seguro aí. Eu não tenho água Como é que também, vou eu morrer provavelmente. pego frutas? Eu acho que eu vou me matar pra nascer um pouquinho com mais. Ah não, vou comer essa carne É, do kit. eu saí da Pega o base. kit, pega o kit pega, e come a carne, sei lá. Boa, boa. Mesmo que seja com a Eu fome já fiz cheia. isso. É. É, daí eu não sei. Eu tô pensando até em me matar pra nascer um pouquinho mais de boa. Mesmo que eu esteja com a fome. Não, quis me Faz matar isso, então. faz Deixa eu me isso. matar o Vai quê? pra casa, mata. Prego, Tipo, tipo, guarda as desprego. coisas assim. É, eu vou. Não, mas eu vou nascer com. Sei lá. Não sei se vou nascer com tanto mais hidratação mesmo, sabe? Vale mais a pena acho que eu correr e procurar um lago? Não, eu vou matar, vou É. matar. Dá pra beber água, tipo, direto, assim, do Do lago lugar? sim. Mas do Ah. mar não. Tá, me matei. Ok. Eu tô Renascer fora da base, na então se você casa. conseguir pegar, traz ela pra mim. Eu te dou hazmat suit também. Ok. Só tô pegando meus itens de Uou. novo. Yokai! Desune! Que é isso no chão? Enxofre? Ah, tá caindo da parada. Ops, esqueci disso aqui. Nossa, eu tava com tanta ferramenta assim, mano. Tô com muitas ferramentas, muitas coisas doidas no meu inventário. Por que eu tô com dois sets de Cara, ferramenta? tem parkour. Droga. Ok, posso dar TP pra ir? Não, não, peraí, deixa eu sair de perto. É, aproveita que tá de noite, ninguém vai ver. Você tem águas? 96, sim. Estou Ah, bem. ok. Não, não, tipo, pra mim. Pra você não. I'm so Ok. sorry. Eu acho bom se voltar pra casa, deixar as Bem. coisas e morrer. Foi o que eu fiz. Mano, eu morri e daí eu peguei meu corpo. Eu consegui três crânios meus. Três crânicas? Três What? crânios de Unos Vladimir. Três! Por quê? Tô vendo uma base que tem muitas. Ok, eu acho que agora eu tô longe o suficiente pra você. Deixa eu tirar minha hazmat pra saber. Eu coloquei duas hazmats! Dá pra colocar uma em cima da outra? Ok, eu tô indo pra What? casa. Pra Caraca, te mostrar mano. isso. Caramba, Como é que você tá o vindo pra casa? quê? Tá dando home? É. Ah, deu boa, home. Vê no chat, Como ele não falou que assim? cancelou, né? Seu teleporte foi interrompido. É. Ah, porque eu tava levando um pouco de radiação porque eu tinha tirado. Ah, tá. Espera acabar, então. Não pode estar Muito desidratado também, frio. Muito frio. hein? Ok, vou acender uma tocha. Você tá desidratado também? Não, ainda Ah, não. então aproveita e vem, mano. Você não Cara, pode se teleportar verdade. enquanto tem um pendente. Enquanto o quê? Ok. Peraí. Ah, tá, essa aqui. Eu Nossa, tenho um um pendente? cara Como acabou assim de tem ser um pendente? desconectado porque usou hack, mano. Ó, e ia ser violation. Ainda Que bem. feio. Muito feio. Aí, teleportou, ok. De novo esse coisa. Uou, nossa, que massa a roupa, mano. Caraca, Ok. boa, mano! Ok. Eu tô com as duas agora Que no meu demais. corpo. Pera aí, tira uma. Tirei as duas. É que tipo. Ah, não. Você tava com elas uma em cima da outra, isso não faz diferença. Você pode fazer com qualquer roupa Como não? isso e não faz diferença. Tinha que Ah. ser nos dois, em dois slots. Tipo ali. É que assim, ó. Se você bota uma, aparece ali, ó. 50% de radiação coisado. Se você bota outra, não muda nada os stats ali. Ah, e se colocar uma do lado da outra? Não dá, ela já junta. Mas mesmo Ok, como assim, é que eu ela coloco não. a arma? Eu vou guardar elas Minha lá em arma. cima.
guardar os Como trajes. Como é que eu coloco modificação na minha arma? Ok, ok. Depende da arma, algumas não pode. Como é que eu tiro a diva lanterna da arma? Assim, ok. Não sei. Assim, ok. Ok. O que eu posso fazer com meus crânios? Eu posso botar eles no chão? Não. Eita, que é isso? Meu Deus! Open up, it's the police! No police, go away, police! Ah, nice. Bota aqui. Eu também tenho 10 capacetes de minerador. Nossa. Ligar. Não é 10, é um capacete de minerador com... Ele tem uma lanterna em cima, ó. Uhum. Mas é 10... Ah, com 10. Olhos. É. Ok. Cara, que aventura, mano. Que Nossa, aventura. Nossa, tá cheio de poções. Deixa eu pegar umas pra minha shotgun. Ah, e olha o que mais que eu tenho. Ah, isso é bom pra gente levar pra próxima viagem, deixar ela aqui nos itens usáveis. Nossa, já lotamos o baú, mano. Very good. Né? Ah, a gente tem uma luz ali. Cogumelos, hidratação, mais 5. De novo? Aí. Ok. Aí. Tá de dia já? Acho que tá. Nascer do sol. Quanta comida você está comendo aí? Nascer de um novo 90. Dia. 90 hidratações. Nossa, você está com muitas luzes, mano. Você tá... acende o capacete e a tua arma, mano. Olha, você pode mudar, mano. Caraca. Ah, não fica os dois ao mesmo tempo. Não, tava os dois, tava os dois. Ah, é? Quando você saiu, no não meu sei não. Como. A gente tem que ligar um, depois equipar o outro, sei lá. É, sei lá. Tava os dois ligados quando você saiu. Ah, não vamos esquecer a porta aberta, né, mano? Daí a galera que rouba nós, total. Verdade. Ah, deixa eu botar uma parada no forno antes. Vamos achar águas? Tem um balde aí? Eu tenho um balde. Não, dá pra... Ah, isso aqui tá no caminho. Dá pra você... Por favor, jogo, para com isso. É, você construir um negócio que ele pega a água da chuva aí, aos poucos, assim. Não precisa nem estar chovendo, ele só vai ganhando água, assim. Você pode botar em qualquer lugar. É não, mas eu ainda acho bom a gente pegar água, tipo, normal, assim, pra gente se hidratar. Porque daí a gente consegue ir pra lá com... Quer dizer, a gente não consegue mais ir pra lá, né? Putz, é verdade. Teria que fazer todo o caminho de novo. Um dia. Olha, um o dia. Avião já soltaram um airdrop em... Menos 485... É, mais lá pra esquerda. É bem longe. Bem pra esquerda. Cavalo manco se conectou! Uou! Cavalo manco se conectou!